Mohamed è sta morto. A che le africano corredor foi o responsável? E então, Toretto, esse é o novo rasga-asfalto. Caramba, ele ficou lindo. Eu fiz exatamente como você pediu, Neymar. Eu tirei aquela cor preta e removi todas as modificações feitas pelos líbios. Agora com a nova solução de nitro ele corre 10 vezes mais. Perfeito. Então, Abdala, você conseguiu descobrir o paradeiro daquele moçambicano maldito para que nos vinguemos da morte de Mohamed? Ainda não, chefe. Ele se escondeu em Wakanda. Nós não conseguimos encontrar o lugar. Mas conseguimos recuperar as peças do carro dele. Vamos usar a engenharia reversa para descobrir os segredos desse infeliz. As peças estão em estado ruim, mas vamos nos esforçar. Muito bem, eu vou aguardar. Espero que vocês terminem logo. Em seguida vamos atrás do brasileiro que possui o rasga-asfalto. Ao unir a tecnologia do africano e a do rasga-asfalto poderemos ser os melhores corredores do mundo. O Estado Islâmico dominará o mundo inteiro. Se preciso, mate todo aquele que entrar no nosso caminho. Seu desejo é uma ordem. O grande líder do Estado Islâmico Abu Ibrahim al-Hashim al-Qurashi. I'm fast and furious. Sully, y'all will see what I do. I bet you're curious. I'm fast and furious. All of y'all will see what I do. I bet you're curious. Ai amiga, você ganhou essa porra de novo mesmo correndo nesse carro de picolé. Isso não foi nada, princesa. Eu usei nitro como gelo, foi por isso que ganhei. Mas queria ganhar mesmo era outra coisa. E o que seria? Isso aqui. Avise para o chefe que estamos prestes a conseguir terminar com os ajustes das peças do carro do africano no carro dele. Não conseguimos identificar o nitro que ele usava, mas a estabilidade do carro aumentou muito mais. Ele usava uma borracha especial que faz as rodas aderirem mais ao solo, por isso não capotava em curvas fechadas. Interessante. Ele vai gostar da notícia. Vou pedir pro Madara ir em busca do brasileiro dono do rasga-asfalto. Vamos ser os melhores corredores do mundo em nome de Maomé. Que a paz festeja com ele. Olá, Neymar. Que bom te encontrar sozinho. É menos trabalho para fazer. Mas quem é você? O que quer comigo? Meu nome é Madara Al-Sabai. Represento o Estado Islâmico. E vim capturar você, o ás do asfalto. Quê? Mas que merda. Meu carro nem está aqui. Vá embora. Tem o jogo da seleção amanhã. Como você descobriu que moro? Mas onde eu? Sinto muito. Mas isso não foi um pedido, jogador.
Então você é o brasileiro que possui o rasgo asfalto. Eu mandei Madara capturar você o rasgo asfalto, mas parece que você o escondeu. Era pra você estar morto agora, mas não sem antes me entregar o rasgo asfalto. Diga onde ele está imediatamente. O que você quer com meu carro? Por que você quer ele? Me tire daqui. O rasgo asfalto é o melhor carro de corrida que existe. Sabemos que o Toretto retornou ele e agora ele está muito melhor. Precisamos possuir ele. Você não vai a lugar algum. Se não nos dizer onde está o rasgo asfalto, vamos matar seus parentes. E como eu vou fazer isso se vocês me prenderam? Vão me deixar ir buscar o carro para trazer ele aqui? Não seja tolo, seu brasileiro idiota. Você não vai sair daqui vivo sem entregar o rasgo asfalto. Você vai ligar para quem quer que esteja com ele e os homens vão pegar em qualquer parte do mundo. Que droga. Ligue e coloque no viva voz para que eu possa ouvir. Diga seu nome e a cidade de onde está falando. KKKK, Neymar, que porra é essa, mano? Ligando a cobrar. Opa, amigo. Preciso falar rápido. Meu tempo é curto. Eu fui sequestrado pelo Estado Islâmico e eles querem o rasgar foto para me liberar. Você ainda está com ele. Preciso que entregue para que eles me deixem sair daqui vivo. Apareça no ferro velho abandonado amanhã meia-noite com o carro e não leve ninguém. Espero sair vivo dessa. Tchau. Mas que merda. Sequestraram o cara, bicho. Que porra. O que vou fazer agora? Mas o que está acontecendo aqui, Ronaldinho Gaúcho? Por que você ficou tão preocupado? É a Polícia Nacional do Paraguai, Chinobu? Senhor, o Estado Islâmico sequestrou meu amigo Neymar. Eles exigiram que eu levasse o rasgo asfalto. O que a gente vai fazer? Os safados do Estado Islâmico? Venha comigo, quero lhe mostrar uma coisa. Escolha sua arma e vamos atrás deles. Não vamos entregar rasga asfalto porra nenhuma. Vamos entregar o rasga cabeça. Ninguém mexe com os sul-americanos. Ninguém mexe com os amigos de Pablo Escobar. Muito bem, eu sei que você espera que eu acredite que eles vão simplesmente entregar o rasga asfalto sem fazer nada. Mas não somos tolos. Esperarei até amanhã para ver. Agora eu vou pro meu arém ver minhas lores. Minhas lores são muito lindas e dançam muito bem. E então, galerinha linda. Como todo filme retardado tem sempre alguém cantando ou dançando, é chegado a hora de vocês ouvir música no meio do filme. Eu sou o pirata da perna de pau, do olho de vidro, da cara de mal. Minha galera, dos grandes mares não teve o tufão. Minha galera, na guarnição. Por isso, se outro pirata tenta abordagem, eu pego o facão e grito do alto da popa: opa, homem não. Eu sou o pirata da perna de We'll be right back.
Eu não aceito mais essa demora para pagar meu dinheiro, Abu Ibrahim. Eu ganhei 2 corridas de navio contra seus homens e vim reivindicar minha vitória. Eu já falei 1000 vezes para você ter paciência. Eu sequestrei o brasileiro que possui o Rasgas Falto e com ele irei conseguir todo o dinheiro para pagar os piratas das Caraíbas. Vai se fuder, seu filho da puta. Eu não viajei 1000 milhas só para você me dizer para esperar mais. Eu só vou te deixar em paz quando tiver meu dinheiro. Eu já perdi a paciência com você, Gustavo. Ninguém ameaça o Estado Islâmico. Eu vou te matar, seu merda. Não, você não vai. É isso que acontece com quem enfrenta o Estado Islâmico, Neymar. Ai meu Deus, que coisa horrível. Mas que porra foi essa? Mataram Gustavo Mihomen. Eles vão nos pagar por isso. Vamos queimar eles vivos também. Eles são uns covardes e vão pagar cada centavo por terem enfrentado o trio nordestino de pirata das Caraíbas. Então você é o cabrão do Estado Islâmico? Nos tinha onde o Neymar está, imediatamente. Não adianta apontar essas armas pra mim. Eu sou bem mais rápido. É melhor tomarem cuidado. O brasileiro dono do Rasgo Asfalto está bem longe daqui. Os sul-americanos não têm medo de árabes safados. Eu sei que não vamos confiar em entregar o Neymar, mas vocês também sabem que não vamos confiar em entregar o Rasgo Asfalto. Dessa forma, eu tenho uma proposta para vocês que vocês não podem recusar. Nos diga qual é. Então esse é o Pablo Escobar. Dizem que ele é bom. Precisamos ser rápidos se quisermos ter êxito. Uma disputa de corrida de carro. De maneira que, se vocês ganharem, a gente liberta o Neymar sem danos. Mas se vocês perderem, a gente fica com Rasgo Asfalto. Essa é uma boa oferta, mas como sabrei que não estão roubando... Não se preocupa, não vamos roubar. Você tem a minha palavra. Eu quero a sua também. Combinado. Mas exijo que nosso corredor não seja identificado até o fim da corrida. Combinado. Amanhã à noite perto da praia abandonada. Estejam lá desarmados para garantir. Levaremos o nosso melhor carro. Vamos embora, Ronaldinho. Olá, Chino Bungalerinha. Para encher linguiça e parecer que tem muito conteúdo no filme, fiquem agora com mais momento retardado onde as pessoas cantam e dançam. Ouça agora o trio nordestino e o homem e Chisaya. Eu fui uma festa lá no Açaré, uma festa feminina, só dava mulher. A dona da festa era Catarina, a ponteira era Sabina, a garçonete era Raquel. A sanfoneira era Margarida, a bombeira era Vida, a criandista era Zabé. Só dava mulher, era só mulher que dava, homem chegava na porta, mas lá dentro não entrava. Mas o Ribinha, que é muito enxerido, botou logo um vestido, conseguiu entrar. Chegou lá dentro, foi dançar com Gabriela, deu uma pico nela e ela começou a gritar. Tem homem de saia dentro do salão, bota esse homem pra fora que é pra não dar confusão. Tem homem de saia dentro do salão, bota esse homem pra fora que é pra não dar confusão. Já viu como é a coisa, Laércio? Ei, amigo do Counter-Strike. Já que a gente tá desocupado, o que você acha da gente torturar o brasileiro? Me parece uma boa ideia. Vem-nos levar ele para o navio. Com isso, uma ótima ferramenta de tortura. Música.
Esse vídeo é muito divertido. Essa porra vai fritar o cérebro do brasileiro. Ai meu Deus. Eu não aguento mais esse lugar e estou morrendo de fome. Por que fazem isso? Não sejam tão cruéis. Sou inocente. Nós não vamos matar você, mas isso não quer dizer que não vamos te deixar em paz. Você vai ficar preso sem água e sem comida até acharmos mais o asfalto. Espero que você aguente. Sem água e comida eu vou morrer. Eu disse que nós não vamos te matar. Mas se você morrer dessa forma, não vai ser pelas nossas mãos. E então Abu Ibrahim? Onde está o Neymar? Como espera entregar ele pra gente? O Neymar está a 2000 milhas daqui. O Madara pode acessá-lo a qualquer momento com o Jutsu. E ele só vai ser libertado caso ganhe a corrida. Não esqueça do nosso acordo. Não esquecemos do acordo. Mas se o Neymar se ferir, vou acabar com vocês. Vamos lá para acabar logo com isso. Roger de ti. Madara, eu acho muito estranho que os brasileiros não queiram revelar quem é o corredor deles. Eles têm esse direito, mas estou curioso. Use seu jutsu para ver quem está dentro do carro deles. Não consigo entender. Não tem ninguém lá dentro. Isso é estranho demais. Eu confesso que estou nervoso, Ronaldinho. Esse estado islâmico com esse Tauti Madara pode nos trazer problemas. Será que eles não aceitam 100 quilos de coca no lugar do Neymar? Voce trapaceo. Eu vi voce usando o nitro seu maldito. Aquilo se anodó seu escapamento era algún tipo misterioso de nitro. Voce negro como a noite, por acaso voce é aquele maldito africano de Moçambique? Não se aproxime mais ou eu atiro agora mesmo seu desgraçado. Eu não usei nitro, aquilo que você viu a ser do meu escapamento era vibrânio líquido. Além disso, você roubou usar as peças do meu antigo carro, por acaso acha que eu não percebi? Voce trapaceo sim. Agora vai morrer.
Me desculpa, mas a minha paciência é muito curta. Parece que vamos ganhar Ronaldinho. Mas tenho certeza que não vai ser da maneira mais fácil. Madara, use seu jutsu para que possamos ver quem vai chegar primeiro. Não acredito. Perdemos a maldita corrida. O Abdala é um fracasso para nosso país. Ganhamos. A vitória é nossa. Mas o que é isso? Vocês vieram armados. Descumpriram o combinado, seus infelizes. A vitória foi nossa, fomos honestos. Nosso carro tinha a tecnologia do africano. É impossível termos perdidos de forma honesta. Vamos matar todos vocês mesmo sem o rasga asfalto. Nos diga a verdade. Como vocês conseguiram essa façanha? A gente não trapaceou coisa alguma. Contratamos o melhor corredor do mundo, o nosso amigo moçambicano, o Edmilson. Agora eu entendo. Vocês ousaram chamar o africano para correr, então é por isso que não queriam revelar quem era seu corredor. Malditos sul-americanos. Madara, leve-nos até lá com seu jutsu. Vamos acabar com eles. O chakra desse humano é muito poderoso. Por que eu não senti isso antes? Não acredito que você teve coragem de aparecer aqui de novo depois de tudo. Você é um maldito sul-africano que matou o Mohamed e fugiu como um covarde. Isso foi trapaça. Não é válido o africano correr pelos brasileiros. Ainda mais você, que nos deve a vida de Mohamed. Eu não fugi como um covarde porque não matei o Mohamed. Saí de Moçambique porque sabia que vocês tentaram causar problemas a mim e a minha família. Mohamed tentou me matar aquele dia e alguém atirou nele de cima da colina. Eu estou com mau pressentimento sobre o mano. Acho que ele vai atacar. Mas o que isso significa? Onde estou? Esse foi meu jutsu secreto. Agora você está preso dentro do estômago da serpente de nove caudas. Tem quatro clones meus lá fora reforçando o jutsu. Então nem adianta querer fugir. Antes de morrer, quero que você me explique como você ganhou a corrida. E como você conseguiu disfarçar seu chakra a ponto que nem mesmo eu pudesse perceber. Antes de eu morrer, isso só pode ser brincadeira. Se alguém que vai morrer, esse alguém é você. Me explique, como isso é possível? Nem mesmo Naruto com o chakra natural dele conseguiu passar despercebido por mim, Madara Al-Sabai. Não faz diferença pra mim. Eu vou contar pra que você mora em paz. Tudo começou há 2 meses, quando corri contra o Talibã e ganhei. Fui para Wakanda morar com meus familiares, então Chadwick Boseman, o Pantera Negra, morreu. Precisei ir embora de lá, Wakanda já não era a mesma. Fui para o Japão treinar e me tornar forte, para que eu não precisasse mais fugir dos árabes como vinha fazendo. Fui para o templo de Kami-sama para treinar e encontrei o Trunks, que me ensinou as artes marciais. E após uma semana na sala do templo, eu fiquei cada vez mais poderoso e dominei muitas técnicas para enfrentar meus inimigos. Ele me ensinou a voar e me contou como foi enfrentar os androides de Red Ribbon. Consegui superar o meu mestre e me tornei o Samurai Eddie, por isso que envelheci. Então, o lendário templo do Kami-sama existe de verdade, não é?
Passei anos procurando com o objetivo de matar o Son Goku e não encontrei. Isso só aumenta o meu ódio. Você matou Mohamed e treinou com meus inimigos. Não fui eu quem matou Mohamed. Você vai morrer aqui mesmo. Você não vai me derrotar facilmente, Madara. Você quer com Susano ou sem Susano? Eu vou acabar com você, Madara. Como? Kansei Tai Susano. Round 1. Fight. Você quer com Susano ou sem Susano? Eu vou acabar com você, Madara! Como? Kansei Tai Susano! Essa luta foi inútil, Madara, mas você não vai se convencer de que não fui eu quem matou Mohamed. Vou lhe levar para o passado para que veja com seus próprios olhos. Viajar no tempo é uma técnica proibida pelo meu mestre, mas não vejo outro jeito de vocês me deixarem em paz. Esse foi o dia em que Mohamed morreu. Veja como o homem que desafiou os brasileiros aponta a arma para ele. Foi ele o culpado. Agora eu vejo a verdade. Nossa própria gente matou Mohamed. Eles vão pagar caro por isso. Vou desfazer o jutsu de prisão e não irei perturbar mais nem você e nem os brasileiros. Abaixem as mãos, pessoal. A disputa acabou. Mas o que aconteceu? Em nenhum segundo eu estava olhando pro terrorista e ele desapareceu. Os terroristas usaram um jutsu. Para vocês foi um segundo. Para mim foram 10 horas. Eles não vão incomodar mais. Finalmente vocês me libertaram. E agora? O que vocês vão fazer? Vocês me trataram muito mal mesmo sabendo que eu era inocente. Eu não mereci aquilo. Como pensam que vou conseguir chegar em casa sem eu nem saber onde estou? Responda, seu infeliz. No mínimo eu tenho direito de voltar para casa. Meus amigos chegaram. Olha, Pablo Neymar tá lá em cima da ponte. KKKK, tomara que ele não esteja pensando em se jogar. Depois de todo o trabalho que a gente teve. KKKKK, vamos até lá em cima pegar ele, Ronaldinho. Não sei como agradecer, Samurai Eddie.
Ronaldinho Gaúcho e Pablo Escobar. Vocês salvaram minha vida. Eu fui torturado e ameaçado por todo esse tempo. Nunca estive tão mal. Tudo por causa desse maldito carro de corrida. Não precisa agradecer, Neymar. Somos seus amigos e vamos fazer tudo por você. O que você vai fazer agora? Vou destruir o rasgo asfalto para sempre. Eu amava esse carro, mas ele causou muitos problemas. Agora tudo acabou. Ninguém mais vai sofrer por causa desse carro. Madara, eu sei que você quis garantir a honra Shinobi ao libertar o africano do seu jutsu. Mas ao fazer isso você comprometeu todo o Estado Islâmico e essa é uma fraqueza da qual não podemos carregar. O poderoso Osama e o poderoso Adolfo vão me responsabilizar por esse fracasso e eu preciso encontrar algum jeito de desfazer isso que você provocou. Por esse motivo, quando a gente retornar ao nosso país, você vai ser expulso do Estado Islâmico e eu vou continuar de onde paramos. Não vamos nos render para um maldito africano, muito menos para o brasileiro. Muito obrigado, Samurai Eri. Graças a você conseguimos resolver esse problema em que nos metemos. Obrigado mesmo, mano. Sem sua ajuda a gente se foderia igual uma cadela no cio. Eu tenho certeza que esses árabes malditos ainda vão me procurar. Eles não vão desistir tão fácil. Se precisarem de mim, estarei no templo de Kami-sama, treinando. Vou voltar para o Japão. Adeus, meus amigos. Tomaremos cuidado. Adeus, samurai. Vão até a ilha e destruam as evidências de nossa estada lá. Como vocês já devem saber, temos uma grande chance de morrer nessa luta. As bombas vão servir para garantir nosso êxito, mas precisa que sejam firmes e lutem por suas vidas. Um por todos, e todos por um. Vamos acabar com esses malditos hoje. Ninguém mexe com o trio nordestino de piratas das Caraíbas. Sigam-me, cambada, mas tomem cuidado onde pisam. Podem ter armadilhas no solo. Eles ou nós vamos morrer. Um por todos e todos por um. Me deem cobertura. Vão para o outro lado. Pode haver mais rebeldes aqui. Oh não! Lindu e Coronel foram abatidos. Morra, seu árabe maldito!
Mas que mediocre. O último dos piratas das Caraíbas morto no mesmo local que seu líder. Volta queimar vivo, assim como a gente fez com ele. Vocês são uns covardes, porque não esperaram para enfrentar as consequências. Mataram nosso líder e fugiram de sua própria ilha com medo da gente. O Estado Islâmico está sem dinheiro e sem defesa. Não somos retardados, por isso abandonemos a ilha. Somos imbatíveis. No final, todos vamos morrer. Quero avisar que implantamos bombas em todas as partes da ilha. Não adiantou nada ter atirado em mim. Aprenderam rápido. Esse terrorista do Counter-Strike é muito incompetente. Ele poderia muito bem ter aproveitado a oportunidade e ter matado o pirata, mas não fez. Isso nem me arranhou. Mas o que é aquilo? A profecia. A profecia. A profecia está se cumprindo. Preciso avisar ao poderoso Osama sobre a nossa derrota. Algo precisa ser feito, ou vamos todos morrer. O Oriente Médio não pode falhar. Esse terrorista ficou louco? Correndo em local aberto desse jeito? Está pedindo para morrer. É o poderoso Osama que preciso falar com ele. Estamos com sérios problemas. Seu desejo é uma ordem. Grande líder do Estado Islâmico. Der Mosambikaner hat uns viele Probleme bereitet. Aber war es nicht, der Mohammed Hendi getötet hat. Wir müssen uns rächen. Aber Ibrahim will dich sehen. Hey!